Saúde. Água. O maior patrimônio da história da humanidade. Afinal de contas, nós surgimos da água. E não é à toa que o planeta Terra é chamado de planeta água. Mas você sabia que apenas 0,5% da água do planeta é doce? E você sabia que 12% da água potável do mundo está aqui, no Brasil e na América Latina? E você sabia que os maiores aquíferos do mundo são o Guarani e Alter do Chão, que estão aqui no Brasil? Nós não podemos deixar que esta água pertença ao mercado privado. Por isso, você que é cidadão, você que quer beber água no futuro, para você, para seus filhos, para seus netos, você deve estar atento. Primeiro, se informe sobre o que acontece e, se puder, apoie. Você estará apoiando você e o seu futuro.